Prefácio à primeira edição de Poesias Infantis de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Prefácio à primeira edição de Olavo Bilac. Ao leitor. Quando a Casa Alves e Companhia me incumbiu de preparar este livro para uso das aulas de instrução primária, não deixei de pensar, com receios, nas dificuldades grandes do trabalho. Era preciso fazer qualquer coisa simples, acessível à inteligência das crianças, e quem vive de escrever, vencendo dificuldades de forma, fica viciado pelo hábito de fazer estilo. Como perder o escritor a feição que já adquiriu e as suas complicadas construções de frase, e o seu arsenal de vocábulos peregrinos para se colocar ao alcance da inteligência infantil? Outro perigo, a possibilidade de cair no extremo oposto, fazendo um livro ingênuo demais, ou, o que seria pior, um livro, como tantos há por aí, falso, cheio de histórias maravilhosas e tolas que desenvolvem a credulidade das crianças, fazendo-as ter medo de coisas que não existem. Era preciso achar assuntos simples, humanos, naturais, que, fugindo da banalidade, não fossem também fatigar o cérebro do pequenino leitor, exigindo dele uma reflexão demorada e profunda. Mas a dificuldade maior era realmente a da forma. Em certos livros de leitura, que todos conhecemos, os autores, querendo evitar o apuro do estilo, fazem períodos sem sintaxe e versos sem metrificação. Uma poesia infantil, conheço eu, longa, que não tem um só verso certo. Não é irrisório que, querendo educar o ouvido da criança e dar-lhe o amor da harmonia e da cadência, se lhe deem justamente versos errados, que apenas são versos porque rimam, e rimam quase sempre erradamente? Não sei se consegui vencer todas essas dificuldades. O livro aqui está. É um livro em que não há animais que falam, nem fadas que protegem ou perseguem crianças, nem as feiticeiras que entram pelos buracos das fechaduras. Há aqui descrições da natureza, cenas de família, hinos ao trabalho, à fé, ao dever, alusões ligeiras à história da pátria, pequenos contos em que a bondade é louvada e premiada. Quanto ao estilo do livro, que os competentes o julguem. Fiz o possível para não escrever de maneira que parecesse fútil demais aos artistas e complicada demais às crianças. Se a tentativa falhar, restar-me-á consolo de ter feito um esforço digno. Quis dar à literatura escolar do Brasil um livro que lhe faltava. Olavo Bilac. Fim do prefácio à primeira edição. A Avó, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Avó, de Olavo Bilac. A avó, que tem 80 anos, está tão fraca e velhinha. Teve tantos desenganos. Ficou branquinha, branquinha, com os desgostos humanos. Hoje, na sua cadeira, repousa pálida e fria, depois de tanta canseira, e cochila todo dia, e cochila a noite inteira. Às vezes, porém, o bando dos netos invade a sala, entram rindo e papagueando. Este briga, aquele fala, aquele dança pulando, a velha acorda sorrindo, e a alegria transfigura, seu rosto fica mais lindo, tendo tanta travessura, e tanto barulho ouvindo. Chama os netos adorados, beija-os e tenulamente passa os dedos engelhados, lentamente, lentamente, por seus cabelos doirados. Fica mais moça e palpita, e recupera a memória, quando um dos netinhos grita: "Ó vovó, conte uma história bonita." Então, com frases falsadas, conta histórias de quimeras em que há palácios de fadas, e feiticeiras e feras, e princesas encantadas, e os netinhos estremecem, os contos acompanhando, e as travessuras esquecem, até que, a fronte inclinando, sob o seu colo adormecem. Fim do poema. O Pássaro Cativo, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação de Bivox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Pássaro Cativo, de Olavo Bilac. Armas num galho de árvore, o alçapão,
E em breve, uma vizinha descuidada, batendo as asas, cai na escravidão. Dás-lhe então, por esplêndida morada, a gaiola dourada. Dás-lhe alpiste e água fresca, e ovos e tudo. Porque é que, tendo tudo, há de ficar passarinho mudo, arrepiado e triste, sem cantar? Aqui, criança, os pássaros não falam, só gorjeando a sua dor exalam, sem que os homens os possam entender. Se os pássaros falassem, talvez os teus ouvidos escutassem esse cativo pássaro dizer: não quero teu alpiste, gosto mais do alimento que procuro, na mata livre em que a voar me viste. Tenho água fresca no recanto escuro, da selva em que nasci, da mata entre os verdores. Tenho frutos e flores, sem precisar de ti. Não quero tua esplêndida gaiola, pois nenhuma riqueza me consola de haver perdido aquilo que perdi. Prefiro um ninho humilde, construído de folhas secas, plácido e escondido, entre os galhos das árvores amigas. Solta-me ao vento e ao sol. Com que direito a escravidão me obrigas? Quero saudar as pompas do arrebol. Quero, ao cair da tarde, entoar minhas tristíssimas cantigas. Por que me prendes? Solta-me, covarde. Deus me deu por gaiola a imensidade. Não me roubes a minha liberdade. Quero voar, voar. Estas coisas o pássaro diria, se pudesse falar. E a tua alma, criança, temeria, vendo tanta aflição, e a tua mão tremendo lhe abriria a porta da prisão. Fim do poema. O Sol, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Sol, de Olavo Bilac. Salve, sol glorioso, ao teu clarão fecundo, a natureza canta e se extasia o mundo. Que tristeza, que dó quando desapareces. Vens e a terra estragada e feia reverdeces. Abres com teu calor as sebes perfumadas. Das flores ao verdor das moitas orvalhadas. Os ninhos aquecendo as gargantas das aves, das gorjeios de amor e harmonias suaves. E, cintilando sobre os tufos de verdura, em cada ramo põe uma fruta madura. A noite é como a morte, o dia é como a vida. Ó sol, quando te vais, a alma vaga perdida. Os pensamentos mais são os filhos da treva. Fogem quando a brilhar no horizonte se eleva. O sol, pai do trabalho. O sol, pai da alegria. Salve anúncio da vida e portador do dia. Fim do poema. As Estrelas, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. As Estrelas, de Olavo Bilac. Quando a noite cai, fica à janela e contempla o infinito firmamento. Vê que planície fulgurante e bela, vê que deslumbramento. Olha a primeira estrela que aparece além naquele ponto do horizonte. Brilha, trêmula e vívida, parece um farol sobre o píncaro do monte. Com o crescer da treva, quantas estrelas vão aparecendo. De momento em momento, uma se eleva, e outras em torno dela vão nascendo. Quantas agora, vê noite fechada. Quem poderá contar tantas estrelas? Toda a abóbada está iluminada. E o olhar se perde, e cansa-se de vê-las. Surgem novas estrelas imprevistas. Ainda outras mais despontam. Mas, acima das últimas avistas, há milhões e milhões que não se contam. Baixa a fronte e medita. Como, sendo tão grande na vaidade, diante desta abóbada infinita, é pequenina e fraca a humanidade. Fim do poema. A Borboleta, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Borboleta, de Olavo Bilac. Trazendo uma borboleta, volta Alfredo para casa. Como é linda, é toda preta, com listas douradas na asa, tonta nas mãos de criança, batendo as asas num susto, quer fugir, porfia, cansa.
e treme e respira a custo. Contente, o menino grita: é a primeira que apanho, mamãe. Vê como é bonita. Que cores e que tamanho, como voava no mato. Vou sem demora pregá-la, por baixo do meu retrato, numa parede da sala. Mas a mamãe, com carinho, lhe diz: que mal te fazia, meu filho, esse animalzinho que livre e alegre vivia. Solta essa pobre coitada, larga-lhe as asas, Alfredo. Vê como treme assustada, vê como treme de medo, para sem pena espetá-la numa parede, menino. É necessário matá-la. Queres ser um assassino? Pensa Alfredo. E, de repente, solta a borboleta. E ela abre as asas livremente e foge pela janela. Assim, meu filho, perdeste a borboleta dourada, porém, na estima crescente de tua mãe adorada. Que cada um cumpra a sorte das mãos de Deus recebida, pois só pode dar a morte aquele que dá a vida. Fim do poema. Natal, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Natal, de Olavo Bilac. Jesus nasceu, na abóbada infinita. Soam cânticos vivos de alegria, e toda a vida universal palpita, dentro daquela pobre estribaria. Não houve sedas, nem cetins, nem rendas, no berço humilde em que nasceu Jesus, mas os pobres trouxeram oferendas para quem tinha de morrer na cruz. Sobre a palha, risonho e iluminado pelo luar dos olhos de Maria, vede o menino Deus que está cercado dos animais da pobre estrebaria. Não nasceu entre pompas reluzentes, na humildade e na paz deste lugar. Assim que abriu os olhos inocentes, foi para os pobres seu primeiro olhar. No entanto, os reis da terra, pecadores, seguindo a estrela que ao presépio os guia, veem cobrir de perfumes e de flores o chão daquela pobre estrebaria. Sobem hinos de amor ao céu profundo. Homem, Jesus nasceu! Natal, Natal! Sob esta palha está quem salva o mundo, quem ama os fracos, quem perdoa o mal. Natal, Natal! Em toda a natureza há sorrisos e cantos neste dia. Salve Deus da humildade e da pobreza, nascido numa pobre estrebaria. Fim do poema. Os Reis Magos, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Os Reis Magos, de Olavo Bilac. Diz a Sagrada Escritura que quando Jesus nasceu, no céu fulgurante e pura, uma estrela apareceu. Estrela nova, brilhava, mais do que as outras, porém, caminhava, para os lados de Belém. Avistando-a, os 3 reis magos disseram: nasceu Jesus! Olharam-na com afagos, seguiram a sua luz, e foram andando, dia e noite a caminhar, viam a estrela brilhando, sempre o caminho a indicar. Ora, dos 3 caminhantes, 2 eram brancos, o sol não lhes cisnara os semblantes, tão claros como o arrebol. Era o terceiro somente, escuro de fazer dó, os outros iam na frente. Ele ia afastado e só, nascera assim negro, e tinha a cor da noite na tez. Por isso tão triste vinha, era o mais feio dos 3. Andaram, e um belo dia da jornada o fim chegou, e sobre uma estrebaria a estrela errante parou. E os magos viram que ao fundo do presépio vendo-os vir, o Salvador deste mundo estava lindo a sorrir. Ajoelharam-se, rezaram, humildes postos no chão, e ao Deus menino beijaram a alave pequenina mão. E Jesus os contemplava, a todos com o mesmo amor, porque, olhando-os, não olhava a diferença da cor. Fim do poema.
Os Pobres, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Os Pobres, de Olavo Bilac. Aí vêm pelos caminhos, descalços de pés no chão, os pobres que andam sozinhos, implorando compaixão. Vivem sem cama e sem teto, na fome e na solidão. Pedem um pouco de afeto, pedem um pouco de pão. São tímidos? São covardes? Têm pejo? Têm confusão? Parai quando os encontrardes, e dá-lhes a vossa mão. Guia-lhes os tristes passos, dá-lhes sem hesitação o apoio de vossos braços, metade de vosso pão. Não receis que algum dia vos assalte a ingratidão. O prêmio está na alegria que tereis no coração. Protegei os desgraçados, órfãos de toda afeição, e sereis abençoados por um pedaço de pão. Fim do poema. A Boneca, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Boneca, de Olavo Bilac. Deixando a bola e a peteca, com quem ainda há pouco brincavam, por causa de uma boneca, duas meninas brigavam. Dizia a primeira: "É minha! É minha!" A outra gritava. E nenhuma se continha, nem a boneca largava. Quem mais sofria, coitada, era a boneca. Já tinha toda a roupa estraçalhada e amarrotada a carinha. Tanto puxavam por ela, que a pobre rasgou-se ao meio, perdendo a estopa amarela, que lhe formava o recheio. E, ao fim de tanta fadiga, voltando a bola e a peteca, ambas por causa da briga, ficaram sem a boneca. Fim do poema. As Estações, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. As Estações, de Olavo Bilac. O Inverno. Coro das quatro estações. Cantemos, irmãs, dancemos, espantemos a tristeza, e dançando celebremos a glória da natureza. O Inverno. Sou a estação do frio, o céu está sombrio, e o sol não tem calor, que venta nos caminhos. Trago a tristeza aos ninhos, e trago a morte à flor. Há névoa no horizonte, no campo e sobre o monte, no vale e sobre o mar. Os pássaros se encolhem, os velhos se recolhem, a casa a tiritar. Porém, fora a tristeza, em breve a natureza dá flores ao jardim. Abramos a janela, outra estação mais bela já vem depois de mim. Coro das quatro estações. Cantemos, irmãs, dancemos, espantemos a tristeza, e dançando celebremos a glória da natureza. A primavera. Coro das quatro estações. Cantemos, fora a tristeza, saudemos a luz do dia, saudemos a natureza, já nos voltou a alegria. A primavera. Eu sou a primavera, está limpa a atmosfera, e o sol brilha sem véu. Todos os passarinhos já saem de seus ninhos, voando pelo céu. Há risos na cascata, nos lagos e na mata, na serra e no vergel. Andam os beija-flores, pousando sobre as flores, sugando-lhes o mel. Dou vida aos verdes ramos, dou voz aos gaturamos, e paz aos corações. Cubro as paredes de era, eu sou a primavera, a flor das estações. Coro das quatro estações. Cantemos, fora a tristeza, saudemos a luz do dia, saudemos a natureza, já nos voltou a alegria. O verão. Coro das quatro estações. Que calor, irmãs, cantemos, como ardem as ribanceiras. Cantemos, irmãs, dancemos, à sombra dessas mangueiras. O verão. Sou o verão ardente, que vivo e resplendente acaba de nascer nas matas abrasadas. O fogo das queimadas começa a se acender, tudo de luz se cobre. Dou alegria ao pobre, na roça a plantação expande-se, viceja, com a vinda benfazeja do provido verão. Só o verão fecundo, nasce no céu profundo, mais rútil o arrebol. A vida se levanta, a natureza canta. Sou a estação do sol,
Coro das quatro estações. Que calor, irmãs, cantemos, como ardem as ribanceiras. Cantemos, irmãs, dancemos, à sombra dessas mangueiras. O outono. Coro das quatro estações. Há tantos frutos nos ramos, de tantas formas e cores. Irmãs, enquanto dançamos, saíram frutos das flores. O outono. Sou a estação mais chica, a árvore frutifica. Durante essa estação, no tempo da colheita, a gente satisfeita saúda a criação, concede à natureza o prêmio da riqueza ao bom trabalhador e enche contente o fano de júbilo a choupana de cada lavrador. Vede como o galho, molhado ainda de orvalho, maduro o fruto cai, interrompendo as danças. Aproveitai, crianças, os frutos apanhai, coro das quatro estações. Há tantos frutos nos ramos, de tantas formas e cores. Irmãs, enquanto dançamos, saíram frutos das flores. Fim do poema. As Formigas, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação do LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. As Formigas, de Olavo Bilac. Cautelosas e prudentes, o caminho atravessando, as formigas diligentes vão andando. Marcham em filas cerradas, não se separam, espiam, de um lado e de outro, assustados, e das pedras se desviam. Entre os calhaus vão abrindo caminho estreito e seguro, aqui ladeiras subindo, acolá galgando um muro. Esta carrega migalha, outra com passo discreto leva um pedaço de palha, outra uma pata de inseto. Carrega cada formiga aquilo que achou na estrada, e nenhuma se fatiga, nenhuma para cansada. Vede, enquanto negligentes estão as cigarras cantando, vão as formigas prudentes trabalhando e armazenando. Também quando chega o frio e todo o fruto consome, a formiga que no estio trabalha não sofre fome. Recorde-vos todo dia das lições da natureza. O trabalho e a economia são as bases da riqueza. Fim do poema. O Universo, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Universo, de Olavo Bilac. A Lua. Sou um pequeno mundo. Movo-me, rolo e danço. Por este céu profundo, por sorte Deus me deu, mover-me sem descanso, em torno de outro mundo, que ainda é maior do que eu. A Terra. Eu sou esse outro mundo. A lua me acompanha por este céu profundo, mas é destino meu rolar assim tamanha em torno de outro mundo, que ainda é maior do que eu. O Sol. Eu sou esse outro mundo. Eu sou o sol ardente. Dou luz ao céu profundo, porém sou um pigmeu que rola eternamente em torno de outro mundo que ainda é maior do que eu. O Homem. Porque no céu profundo não há de parar mais o vosso movimento. Astros, qual é o mundo em torno ao qual rodais por esse firmamento? Todos os astros. Não chega o teu estudo ao centro disso tudo, que escapa aos olhos teus. O centro disso tudo, homem vaidoso, é Deus. Fim do poema. Domingo, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Domingo, de Olavo Bilac. Domingo, os sinos repicam na igreja constantemente, e todas as ruas ficam alegres, cheias de gente. Todo um dia de ventura, como o domingo seduz, o homem cansado procura ter paz, terá e ter luz. Paradas e sem trabalho, dormem nas roças inchadas, dormem a bigorna e o malho nas oficinas fechadas. Também meninos cansados, os vossos livros deixai, deixai lições e ditados, dormi, sorri, cantai. Fechem-se as aulas
e o bando ruidoso das criancinhas livre se espalhe, voando, como um bando de andorinhas. Deus, quando o mundo fazia, 7 dias trabalhou, e ao fim do 7º dia do trabalho descansou. Fim do poema. Plutão, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Plutão, de Olavo Bilac. Negro, com os olhos em brasa, bom, fiel e brincalhão, era a alegria da casa, o corajoso Plutão. Fortíssimo, ágil no salto, era o terror dos caminhos, e 2 vezes mais alto do que seu dono Carlinhos. Jamais a casa chegara, nem a sombra de um ladrão, pois fazia medo a cara do destemido Plutão. Dormia durante o dia, mas quando a noite chegava, junto à porta se estendia, montando guarda ficava. Porém Carlinhos rolando, com ele as tantas no chão, nunca saía chorando, mordido pelo Plutão. Plutão velava-lhe o sono, seguia-o quando acordado, e o seu pequenino dono era todo seu cuidado. Um dia caiu doente, Carlinhos, junto ao colchão, vivia constantemente, triste e abatido, o Plutão. Vieram muitos doutores, em vão. Toda a casa aflita era uma casa de dores, era uma casa maldita. Morreu Carlinhos, roncando, gania e ladrava o cão, e tinha os olhos em pranto, como um homem, o Plutão. Depois seguiu o menino, seguiu calado e sério, quis ter o mesmo destino, não saiu do cemitério. Foram um dia à procura dele, e esticado no chão, junto de uma sepultura, acharam morto Plutão. Fim do poema. O Boi, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Boi, de Olavo Bilac. Quando ainda no céu não se percebe a aurora, e ainda está molhando as árvores o orvalho, sai pelo campo afora o boi para o trabalho. Com que calma obedece, caminha sem parar, e o sol, quando aparece, já o encontra, robusto e manso, a trabalhar. Forte e meigo animal, que bondade serena tem na doce expressão da face resignada. Nem se revolta quando o lavrador sem pena, para o instigar, lhe crava a ponta da aguilhada. Cai-lhe de rijo o sol sobre o largo cachaço. Zumbem moscas sobre ele, e picam-no sem dó. Porém, indiferente às dores e ao cansaço, caminha o grande boi, numa nuvem de pó. Lá vai pausadamente o grande boi marchando, e, por ele puxado, larga e profundamente o solo retalhando, vai o poçante arado. Desce a noite, o luar fulgura sobre os campos. Cessa a vida rural, há estrelas no céu, na terra há pirilampos, e o boi, para dormir, regressa ao seu curral. Fim do poema. A Vida, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Vida, de Olavo Bilac. Na água do rio que procura o mar, no mar sem fim, na luz que nos encanta, na montanha que aos ares se levanta, no céu sem raias que deslumbra o olhar, no astro maior, na mais humilde planta, na voz do vento, no clarão solar, no inseto vil, no tronco secular, a vida universal palpita e canta, vige até no seu sono a pedra bruta. Tudo vive, e alta noite, na mudez de tudo, essa harmonia que se escuta, correndo os ares na amplidão perdida, essa música doce é a voz talvez, na alma de tudo, celebrando a vida. Fim do poema. O Avô, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane.
o avô de Olavo Bilac. Este, que, desde a sua mocidade, penou, suou, sofreu cavando a terra, foi robusto e valente, e em outra idade, servindo à pátria, conheceu a guerra. Combateu, viu a morte e foi ferido, e, abandonando a carabina e a espada, veio, depois de seu dever cumprido, tratar das terras e empunhar a enxada. Hoje, a custo, somente move os passos, tem os cabelos brancos, não tem dentes, porém remoça quando tem nos braços os 2 netos queridos e inocentes. Conta-lhes os seus anos de alegria, os dias de perigos e de glórias, as bandeiras voando, a artilharia retumbando e as batalhas e as vitórias. E fica alegre quando vê que os netos, ouvindo-o e vendo, e lhe invejando a sorte, batem palmas, estáticos e inquietos, amando a pátria sem temer a morte. Fim do poema. Deus, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Deus, de Olavo Bilac. Para experimentar Otávio, o mestre, diga em que ponto da extensão terrestre ou da extensão celeste Deus está. Por um momento apenas fica mudo, Otávio, e logo esta resposta dá. Eu, Senhor Mestre, lhe daria tudo, se me dissesse onde é que ele não está. Fim do poema. O Remédio, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Remédio, de Olavo Bilac. A Amelinha está doente, chora, tem febre, delira. Em casa está toda a gente, aflita, e geme, e suspira. Chega o médico e a examina, tocando a fronte abrasada e o pulso da pequenina. Diz alegre: não é nada. Vou lhe dar uma receita. Amanhã, ou mais tardar, já de saúde perfeita, há de sorrir e brincar. Vem o remédio. A Melinha grita, faz mãe, esferreia. Não quero! O pai se avizinha, mostrando-lhe a colher cheia. Toma o remédio, querida. Dar-te-ei como recompensa uma boneca vestida de seda e rendas imensas. Não quero! Chega a titia. Amélia é boa, não é? Se fosse boa, teria toda uma arca de Noé. Não quero! Prometem tudo. Livros de figuras cheios, um vestido de veludo, brinquedos, joias, passeios. Teima a Melinha faz manha. E diz o pai já com tédio: menina, você apanha se não toma esse remédio. E nada. A menina grita, sem querer obedecer. Mas nisto, a mamãe aflita, pôs-se a gemer e a chorar. Logo, a Melinha calada, mansa, colher segurando, sem já se queixar de nada, vai o remédio tomando. Então, mau gosto sentiste? Diz o pai, e ela apressada. Para não ver uma mãe triste, não sinto mau gosto em nada. Fim do poema. Justiça, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Justiça, de Olavo Bilac. Chega a casa chorando o Oscar. Abraça, em pranto, a mamãe. Que foi, meu filho? Você deu-me, mamãe, uma desgraça. Outros no meu colégio, com mais brilho, tiveram prêmios, livros e medalhas. Só eu não tive nada. Que é que, a uma existência dedicada ao trabalho e ao estudo, preferes os passeios ociosos. Os outros, filho, mais estudiosos, pelas suas lições desprezam tudo, pois querias então que vadiando os outros humilhasses, e que os melhores prêmios conquistando, mais que os outros brilhasses. Para outra vez, ao teu prazer prefere o estudo e o prêmio alcançarás sem custo. E aprende, mesmo quando isso difere, é preciso ser justo. Fim do poema. O Tempo, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane.
O tempo, de Olavo Bilac. Sou o tempo que passa, sem princípio, sem fim, sem medida. Vou levando a ventura e a desgraça, vou levando as vaidades da vida. A correr de segundo em segundo, vou formando os minutos que correm, formo as horas que passam no mundo, formo os anos que nascem e morrem. Ninguém pode evitar os meus danos, vou correndo sereno e constante. Desse modo, de 100 em 100 anos, formo um século e passo adiante. Trabalhai porque a vida é pequena, e não há para o tempo demoras. Não gasteis os minutos sem pena, não façais por o caso das horas. Fim do poema. A Madrugada, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Madrugada, de Olavo Bilac. Os pássaros que dormiam nas árvores orvalhadas já a alvorada anunciam do silêncio das estradas. As estrelas, apagando a luz com que resplandecem, vão tímidas vacilando até que desaparecem. Deste lado no horizonte, numa névoa luminosa, o céu por cima do monte fica todo cor-de-rosa. Daí a pouco, inflamado, numa claridade intensa, se desdobra avermelhado como uma fogueira imensa. Os galos, batendo as asas, madrugadores já cantam, já há barulho nas casas, já os homens se levantam. O lavrador pega a enxada, mugem os bois à porfia. É a hora da madrugada, saudai o nascer do dia. Fim do poema. Meio-dia, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Meio-dia, de Olavo Bilac. Meio-dia, sol a pino. Corre de manso regato. Na igreja repica o sino. Cheiram as ervas do mato. Na árvore canta a cigarra. Há recreio nas escolas. Tira-se numa gazarra a merenda das sacolas. O lavrador pousa a enxada. No chão descansa um momento. Enxuga a fronte suada, contemplando o firmamento. Nas casas ferve a panela. Sobre o fogão, nas cozinhas. A mulher chega à janela, atira milho às galinhas. Meio-dia, o sol escalda e brilha em toda a pureza, nos campos cor de esmeralda e no céu cor de turquesa. E a voz do sino ecoando, longe de atalho em atalho, vai pelos campos cantando, a vida, a luz, o trabalho. Fim do poema. Ave Maria, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Ave Maria, de Olavo Bilac. Meu filho, termina o dia, a primeira estrela brilha. Procura tua cartilha e reza a Ave Maria. O gado volta aos currais, o sino canta na igreja. Pede a Deus que te proteja e que dê vida a teus pais. Ave Maria, ajoelhado, pede a Deus que, generoso, te faça justo e bondoso, filho bom e homem honrado. Que teus pais conservem aqui, para que possas um dia pagar-lhes em alegria o que sofreram por ti. Reza e procura o teu leito, para adormecer contente. Dormirás tranquilamente, se disseres satisfeito. Hoje pratiquei o bem, não tive um dia vazio. Trabalhei, não fui vadio, e não fiz mal a ninguém. Fim do poema. Meia-noite, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Meia-noite, de Olavo Bilac. O filho. Ó mamãe, quando adormecem todos num sono profundo, há mesmo almas de outro mundo que aos meninos aparecem? A mãe. Não creias nisso, é tolice. Fantasmas são invenções para dar medo aos poltrões, não houve ninguém que os visse. Não há gigantes nem fadas, nem gênios perseguidores, nem monstros aterradores, nem princesas encantadas.
As almas dos que morreram não voltam à terra mais, pois vão descansar em paz, do que na terra sofreram. Dorme com tranquilidade, nada receia, meu filho. Quem não se afasta do trilho da justiça e da bondade. Fim do poema. Os Meses, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Os Meses, de Olavo Bilac. Janeiro. Coro das crianças. Venham os meses desfilando, cante cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Janeiro. Eu sou o mês primeiro, o cálido janeiro. Ouvi minha canção. Dou festas e presentes, e os corações contentes, quando apareço estão. Quando apareço os sinos, começam cristalinos a erguer o alegre som. Trago para as crianças afagos, esperanças e festas de ano bom. Mas se a alegria espalho, desde que trabalho, vos possa reunir. Meses eu vos saúdo, eu sou o mês do estudo, as aulas vão se abrir. Coro das crianças. Saia na roda o mês primeiro, prossiga a dança jovial, e entre na roda fevereiro, que é o belo mês do carnaval. Fevereiro. Coro das crianças. Venham os meses desfilando, cante cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Fevereiro. Fevereiro, muitas vezes, no meio dos 12 meses, é o mês mais jovial. É o mês da mascarada, da alegria desvairada, das festas do carnaval. Saem à rua os diabos, de longos e vermelhos rabos, e caras de horrorizar. E o velho que, dando o braço ao dominó e ao palhaço, diz graçolas a pular. Brincai, por estes 13 dias de festa de alegrias, os vossos livros deixai. Para alegrar vossas almas, batei as máscaras palmas, depois aos livros voltai. Coro das crianças. Saia da roda fevereiro, pois já passou a sua vez, entre na roda o mês terceiro. Venha outro mês, março. Coro das crianças. Venham os meses desfilando, venha cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Março. Março, que se adianta, traz a Semana Santa, em que Jesus morreu, foi pela humanidade, que ele, todo bondade, viveu e padeceu. A luz na cidade, quem se humilhar não há de, pensando na paixão. Na igreja os órgãos cantam, e as almas se levantam, cheias de gratidão. Orai também, crianças, e suspendendo as danças, lembrai-vos de Jesus, que mártir voluntário, morreu sobre o Calvário, nos braços de uma cruz. Coro das crianças. Março morreu, prossiga a dança, prossiga a ronda juvenil, e vamos ver que mês avança. É o mês de abril, Abril. Coro das crianças. Passem os meses desfilando, venha cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Abril. Eu sou abril, o seio, tenho cheiroso e cheio de frutos e de flores. Abril o outono encerra. Já pesam sobre a terra os últimos calores. Foi nesse mês que, um dia, o ódio da tirania, um mártir consagrou. Saudai o Tiradentes e os sonhos resplandentes que seu ideal sonhou. Quis ver a pátria amada, o jugo libertada, digna do seu amor. Vós decorai-lhe a história, honrando-lhe a memória, saudai o sonhador. Coro das crianças. Um novo passo agora ensaio, dançamos todos outra vez. Entre na roda o mês de maio, saia da roda o quarto mês. Maio. Coro das crianças. Passem os meses desfilando, venha cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Maio. Dai-me vivas, dai-me palmas, exultem todas as almas, cheias de um vivo fulgor. Todo o Brasil congregado, saúde o mês consagrado, da liberdade e do amor. A grande raça oprimida, abri as portas da vida, as portas da rendição. Mudei em risos as dores,
mudei em tufos de flores os ferros da escravidão. 13 de maio, a desgraça findou de toda uma raça. Aos beijos, dando-se as mãos, os brasileiros se uniram e o cativeiro aboliram, ficando todos irmãos. Coro das crianças. Maio já deu seu recado, prossiga em dança da função. Entre na roda o mês amado, o alegre mês de São João. Junho. Coro das crianças. Passem os meses desfilando, venha cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Junho. Em chamas alviçareiras, ardem, crepitam fogueiras, e os balões de São João vão luzir entre as neblinas, como estrelas pequeninas, entre as outras, na amplidão, não há casinha modesta, que não se atavinhe em festa, nessas noites a brilhar. Não se recordam tristezas, estalam bichas chinesas, estouram foguetes no ar, fogos alegres, pistolas, bombas, ao som das violas. Ardei, cantai, crepitai, um largo e claro sorriso, seja a terra um paraíso. Folgai, crianças, folgai. Coro de crianças. Aí vem julho, o mês do frio. Vamos os corpos aquecer, acelerando o rodopio. Pode outro mês aparecer. Julho. Coro de crianças. Passem os meses desfilando, venha cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Julho. Mais curtos são os dias, as noites são mais frias e custam a passar, e cômodo descanso, na calma, no remanso, na placidez do lar. Que paz e que franqueza, quando ao redor da mesa, à luz do lampião, a gente se congrega e ao júbilo se entrega, de doce comunhão. Amigos, estudemos, e esta estação saudemos, bondosa que nos traz as longas noites calmas, que dão às nossas almas o amor, o estudo e a paz. Corpo de crianças. O mês de julho oculta o rosto, o seu encanto se desfez. Entre na roda o mês de agosto, entre na dança o 8º mês. Agosto. Coro de crianças. Passem os meses desfilando, venha cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Agosto. Com as chuvas derradeiras, molham-se as verdes palmeiras e os canteiros do jardim. Já que o tempo não melhora, deixemos em paz lá fora o balanço e o trampolim. Depois das lições abramos livros de contos, leamos as ardentes narrações de aventuras, de viagens, por inóspitas paragens e por selvagens sertões. De explorações arrojadas, feitas em zonas geladas, em zonas de vivos sóis, e percorramos a história, honrando e amando a memória dos justos e dos heróis. Coro de crianças. Fugiu agosto, pede entrada, um novo mês que nos vai dar a primavera perfumada. É o 9º mês que vai entrar. Setembro. Coro de crianças. Passem os meses desfilando, venha cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Setembro. Eu trago a primavera, trago a aprazível era de universais festins, mais belas, mais viçosas, surgem sorrindo as rosas e as dálias nos jardins. Sou o jovial setembro, e aos brasileiros lembro a data sem rival, em que o Brasil potente ficou independente do velho Portugal. E as vozes elevemos, em hinos e beijemos o pavilhão gentil, que no seu lema encerra o ideal da nossa terra, a glória do Brasil. Coro de crianças. Adeus, setembro, já descubro, cheio de flores a cantar, lépido e alegre, o mês de outubro, em nossa roda quer entrar. Outubro. Coro das crianças. Passem os meses desfilando, venha cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Outubro. Foi neste mês que, por mares, cheios de névoas e azares, Cristóvão Colombo viu um novo esplêndido mundo, surgiu do oceano profundo, e a América descobriu. As intrigas, os perigos, a inveja dos inimigos não puderam vencer. Viu passarem as procelas sobre suas caravelas, sem a esperança perder. Glória ao gênio destemido, que navegou conduzido pela sua intrepidez.
Ergamos a voz em festas, aquele que estas florestas viu pela primeira vez. Coro de crianças. Um outro mês já pede entrada. Deixem-no entrar, que é a sua vez. Nossa roda bem formada, entre cantando o outro mês. Novembro. Coro de crianças. Passem os meses desfilando. Venha cada um por sua vez. Dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Novembro. Nesse mês compramos ramos de belas flores e vamos aos cemitérios orar. Só pode ser bom na vida quem, com calma comovida, sabe os moços respeitar. Visitemos os finados, aqueles que, descansados, dormem o sono final. Mas logo depois cantemos, e com hinos celebremos nossa data nacional. Pátria que todos amamos, aos teus pés depositamos, saudações e flores mil, sempre sobre tua história, fulgure a estrela da glória, Deus engrandeça o Brasil. Coro de crianças. Dançai mais vivamente, sai em novembro e entre a cantar, um mês querido que contente as férias vem anunciar. Dezembro. Coro de crianças. Passem os meses desfilando, venha cada um por sua vez, dancemos todos escutando o que nos conta cada mês. Dezembro. Deixemos as coisas sérias, sou o belo mês das férias, o belo mês do Natal. Crianças, tendes saudades da casa, da liberdade, do carinho maternal. Sou o belo mês da infância, quem trabalhou com constância, debalde não trabalhou. As aulas estão suspensas, tem prêmios e recompensas. Todo aquele que estudou, quem estudou finalmente, recebe a paga contente do sacrifício que fez. Férias, colégios fechados e livros abandonados. Eu sou das férias do mês. Coro de crianças. Indo uma vez nascemos rindo, vamos às casas regressar. O ano acabou, dezembro é findo. Vamos agora descansar. Fim do poema. Ano Bom, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Ano Bom, de Olavo Bilac. Ano Bom, de madrugada. Bebê desperta e, assustada, avista um vulto na cama. Que será? Que medo! E tonta! Eis que bebê se amedronta. Chora, grita, chama, chama. Mas, quando se abre a cortina, quando o quarto se ilumina, bebê, de pasmo ferida, vê que o medo não é justo, pois a causa do seu susto é uma boneca vestida. Que linda! É gorda e corada, tem cabeleira dourada e olhos cor do firmamento. Põe-na no colo a criança e de olhá-la não se cansa, beijando-a a todo momento. Nisto a mamãe aparece, como o bebê lhe agradece, com beijos, risos e abraços. Porém, logo de repente, diz a mamãe tristemente, prendendo-a muito nos braços: Mamãe, como sou ingrata, com tantos mimos me trata, tão boa, tão delicada, dá-me vestidos e fitas, dá-me bonecas bonitas. E eu, mamãe, não lhe dou nada. Tolinha, a mãe diz num beijo. As festas que eu mais desejo, ó minha filha, são estas: a tua meiga bondade e a tua felicidade. Não quero melhores festas. Fim do poema. As Flores, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. As Flores, de Olavo Bilac. Deus ao mundo deu a guerra, a doença, a morte, as dores. Mas, para alegrar a terra, basta haver-lhe dado as flores. Umas criadas com arte, outras simples e modestas. Há flores por toda parte, nos enterros e nas festas, nos jardins, nos cemitérios, nos paús e nos pomares, sobre os jazigos funéreos, sobre os berços e os altares. Reina a flor, pois quis a sorte, que a flor a tudo presida, e também enfeite a morte, assim como enfeita a vida. Amai as flores, crianças, suas irmãs dos esplendores, porque há muitas semelhanças entre as crianças e as flores. Fim do poema.
O Rio, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Rio, de Olavo Bilac. Da mata no seio umbroso, no verde seio da serra, nasce o rio generoso, que é a providência da terra. Nasce humilde e pequenino, foge ao sol abrasador. É um fio d'água tão fino que desliza sem rumor. Entre as pedras se insinua, ganha corpo, abre caminho. Já canta, já tumultua, num alegre burburinho. Agora o sol que o prateia, tudo se entrega a sorrir. Avança as rochas rodeia, some-se, torna a surgir. Recebe outras águas, desce, as encostas de uma em uma, engrossa as vagas e cresce, galga os penedos e espuma. Agora, indômito e ousado, transpõe furnas e grotões, vence abismos despenhado em saltos e cachoeirões, e corre, galopa cheio, de força, de vaga em vaga, chega ao vale, larga o seio, cava a terra, o campo alaga. Expande-se, abre-se, ingente, por 100 léguas a cantar, até que cai finalmente no seio baixo do mar. Mas na triunfal majestade dessa marcha vitoriosa, quanto amor, quanto bondade, a sua alma generosa. A cada passo que dava, o nobre rio, feliz, mais uma árvore criava, dando vida a uma raiz. Quantas dádivas e quantas esmolas pelos caminhos, matava a sede das plantas e a sede dos passarinhos. Fonte de força e fartura, foi bem, foi saúde e pão. Dava às cidades frescura, fecundidade ao sertão. E um nobre exemplo sadio nas suas águas encerra. Devemos ser como o rio, que é a providência da terra. Bendito aquele que é forte e desconhece o rancor, e, em vez de servir a morte, ama a vida e serve o amor. Fim do poema. A Infância, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Infância, de Olavo Bilac. O berço em que, adormecido, repousa um recém-nascido, sob o cortinado e o véu, parece que representa, para a mamãe que o acalenta, um pedacinho do céu. Que júbilo quando um dia a criança principia, aos tombos a engatinhar, quando, agarrada às cadeiras, agita-se horas inteiras, não sabendo caminhar. Depois a andar já começa, e pelos móveis tropeça, quer correr, vacila, cai. Depois, a boca entreabrindo, vai pouco a pouco sorrindo, dizendo, mamãe, papai. Vai crescendo, forte e bela, corre a casa, tagarela. Tudo escuta, tudo vê, fica esperta e inteligente, e dão-lhe, então, de presente, uma carta de ABC. Fim do poema. A Mocidade, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Mocidade, de Olavo Bilac. A mocidade é como a primavera. A alma, cheia de flores, resplandece. Crê no bem, ama a vida, sonha e espera. E a desventura facilmente esquece. É a idade da força e da beleza. Olha o futuro e ainda não tem passado. E, encarando de frente a natureza, não tem receio do trabalho ousado. Ama a vigília, aborrecendo o sono. Tem projetos de glória, ama o quimera. E ainda não dá frutos como o outono, pois só dá flores como a primavera. Fim do poema. A Velhice, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Velhice, de Olavo Bilac. O Neto. Vovó, por que não tem dentes? Por que anda rezando só? E treme como os doentes, quando tem febre, vovó? Por que é branco seu cabelo? Por que se apoia a um bordão? Vovó, por que como gelo é tão fria sua mão? Por que é tão triste o seu rosto? Tão trêmula a sua voz? Vovó, qual é o seu desgosto? Por que não ri como nós? Avó, meu neto, que és meu encanto, tu acabas de nascer, e eu
Tenho vivido tanto que estou farta de viver. Os anos que vão passando vão nos matando sem dó. Só tu consegues falando da minha alegria, tu só. O teu sorriso, criança, cai sobre os martírios meus, como um clarão de esperança, como uma bênção de Deus. Fim do poema. As Velhas Árvores, de Poesias Infantis de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. As Velhas Árvores, de Olavo Bilac. Olha estas velhas árvores, mais belas do que as árvores moças, mais amigas, tanto mais belas quanto mais antigas, vencedoras da idade e das procelas. O homem, a fera e o inseto à sombra delas, vivem livres de fomes e fadigas, e em seus galhos abrigam-se as cantigas e a alegria das aves tagarelas. Não choremos jamais a mocidade, envelheçamos rindo, envelheçamos como as árvores fortes envelhecem, na glória da alegria e da bondade, agasalhando os pássaros nos ramos, dando sombra e consolo aos que padecem. Fim do poema. O Trabalho, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Trabalho, de Olavo Bilac. Tal como a chuva caída, fecunda a terra no estio, para fecundar a vida, o trabalho se inventou. Feliz quem pode, orgulhoso, dizer, nunca fui vadio, e, se hoje sou venturoso, devo ao trabalho que sou. É preciso, desde a infância, ir preparando o futuro. Para chegar à abundância, é preciso trabalhar. Não nasce a planta perfeita, não nasce o fruto maduro, e, para ter a colheita, é preciso semear. Fim do poema. A Coragem, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Coragem, de Olavo Bilac. Não sejas nunca medroso, fraco embora, tem coragem, para fazer a viagem da vida sem hesitar. É preciso de alma forte, sem ostentar valentia, dominar a covardia, para o perigo enfrentar. O medo é próprio do pérfido, do pecador, do malvado. Quem não se entrega ao pecado, não receia punição. Não tem medo quem caminha, com a consciência tranquila, que o inimigo aniquila com a força da razão. Não abuses da bravura, não afrontes o inimigo, não procures o perigo. Prega o amor e prega a paz. Mas se isso for impossível, não fujas, cai batalhando, e se morreres lutando, morre, feliz morrerás. Fim do poema. Modéstia, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. Modéstia, de Olavo Bilac. Se a todos os condiscípulos te julgas superior, esconde o mérito e cala-te, sem ostentar seu valor. Valem mais que a inteligência, a constância e a aplicação. Se modesto, estuda, aplica-te e foge da ostentação. Mas vale o mérito próprio, sentir, guardar e ocultar, porque o verdadeiro mérito não gosta de se mostrar. Fim do poema. O Credo, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Credo, de Olavo Bilac. Crer no dever e na virtude é um combate insano e rude, a vida em que tu vais entrar. Mas sendo bom com esse escudo, serás feliz, vencerás tudo. Quem nasce vem para lutar, e crê na pátria, ainda que a vejas presa de ideias malfazejas. Em qualquer época, infeliz, não abandones, porque a glória ainda hás de ver numa vitória, mudar cada uma cicatriz, e crê no bem, ainda que um dia, no desespero e na agonia, mais desgraçado que ninguém, te vejas pobre e injuriado,
de toda a gente desprezado. Perdoa o mal e crê no bem, e crê no amor. Se pode a guerra cobrir de sangue toda a terra, levando a tudo a assolação. Mas pode, límpida e sublime, caindo sobre um grande crime, uma palavra de perdão. Fim do poema. A Pátria, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Pátria, de Olavo Bilac. Ama com fé e orgulho a terra em que nasceste. Criança, não verás nenhum país como este. Olha que céu, que mar, que rios, que floresta. A natureza aqui perpetuamente em festa. É um seio de mãe a transbordar carinhos. Vê que vida há no chão, vê que vida há nos ninhos, que se balançam no ar entre os ramos inquietos. Vê que luz, que calor, que multidão de insetos. Vê que grande extensão de matas, onde impera, fecunda e luminosa, a eterna primavera. Boa terra, jamais negou a quem trabalha. O pão que mata a fome, o teto que agasalha. Quem com seu suor a fecunda e umedece, vê paga o seu esforço e é feliz e enriquece. Criança, não verás país nenhum como este. Imita na grandeza a terra em que nasceste. Fim do poema. A Casa, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Casa, de Olavo Bilac. Vê como as aves têm, debaixo d'asa, o filho em plume no calor do ninho. Deves amar, criança, a tua casa. Ama o calor do maternal carinho. Dentro da casa em que nasceste, és tudo. Como tudo é feliz no fim do dia, quando volta das aulas e do estudo. Volta, quando tu voltas, a alegria. Aqui deves entrar como num templo, com a alma pura e o coração sem susto. Aqui recebes da virtude o exemplo. Aqui aprendes a ser meigo e justo. Ama esta casa, pede a Deus que a guarde, pede a Deus que a proteja eternamente, porque talvez, em lágrimas mais tarde, te vejas triste desta casa ausente. E, já homem, já velho e fatigado, te lembrarás da casa que perdeste, e hás de chorar, lembrando teu passado. Amo, criança, a casa em que nasceste. Fim do poema. A Rã e o Touro, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. A Rã e o Touro, de Olavo Bilac. Pastava um touro enorme e forte, à beira d'água. Vendo-o tão grande, a rã, cheia de inveja e mágoa, disse: Por que razão hei de ser tão pequena, que aos outros animais só faço nojo e pena? Vamos, quero ser grande, incharei tanto, tanto que, imensa, causarei às outras rãs espanto. Pôs-se a comer e a inchar, e as rãs interrogava: Já vos pareço um touro? E inchava, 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 mas em vão. Tanto inchou que, um tremendo estouro, rebentou e morreu, sem ficar como o touro. Essa tola ambição da rã, que quer ser forte, muitos homens conduz ao desespero e à morte. Gente pobre, invejando a gente que é mais rica, quer como ela gastar, e ainda mais pobre fica. Gasta tudo o que tem, o que não tem consome, e, por querer ter mais, vem a morrer de fome. Fim do poema. O Soldado e a Trombeta, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Soldado e a Trombeta, de Olavo Bilac. Um velho soldado, um dia por terra, a espada tirou. Da guerra cansado, com nojo da guerra, as armas quebrou. Entre elas estava trombeta esquecida. Era ela que no ar os toques soltava, e a luta renhida tocava avançar. E disse: Meu dono, é justo que a espada tu quebres assim, mas que, no abandono, fique eu sossegada, não quebres a mim. Contei tão somente, não sejas ingrato.
comigo também. Eu sou inocente, não piso, não mato, não firo a ninguém. Nas horas da luta, alegre ficavas, ouvindo meu som. Atende-me, escuta, se então me chamavas, agora sê bom. E o velho guerreiro lhe disse, maldita, prepara-te, sus. Teu som zombeteiro a gente excita, a guerra conduz. Terrível, irado, jogou-a por terra, sem dó a quebrou. E o velho soldado, cansado da guerra, por fim repousou. Fim do poema. O Leão e o Camundongo, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Leão e o Camundongo, de Olavo Bilac. Um camundongo humilde e pobre foi um dia cair nas garras de um leão, e esse animal possante e nobre não o matou por compaixão. Ora, tempos depois, passeando descuidoso, numa armadilha o leão caiu, urrou de raiva e dor, e torceu-se furioso. Com todo o seu vigor, as cordas não partiu. Então, o mesmo fraco e pequenino rato chegou, viu a aflição do robusto animal, e, não querendo ser ingrato, tanto as cordas roeu, que as partiu afinal. Vede bem, um favor feito aos que estão sofrendo, pode sempre trazer em paga o outro favor. E o mais forte de nós, do orgulho esquecendo, deve os fracos tratar com caridade e amor. Fim do poema. O Lobo e o Cão, de Poesias Infantis, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariane. O Lobo e o Cão, de Olavo Bilac. Encontraram-se na estrada um cão e um lobo, e este disse, que sorte amaldiçoada! Feliz seria se um disse, como te vejo me visse, andas gordo e bem tratado, vem de saúde e alegria. Ando triste e arrepiado, sem ter onde cair morto, gozas de todo conforto, e estás cada vez mais moço. E eu, para matar a fome, nem acho às vezes um osso. Esta vida me consome. Dize-me tu, companheiro, onde achas tanto dinheiro? Disse-lhe o cão. Lobo amigo, serás feliz se quiseres, deixar tudo e vir comigo. Vives assim porque queres. Terás comida à vontade, terás afeto e carinho, mimos e felicidade, na boa casa em que vivo. Foram-se os dois em caminho. Disse o lobo interessado. Que é isto? Por que motivo tens o pescoço esfolado? É que, às vezes, amarrado, me deixam durante o dia. Amarrado? Adeus, amigo, disse o lobo. Não te sigo. Muito bem me parecia, que eras demais a riqueza. Adeus, inveja não sinto. Quero viver como vivo. Deixa-me com a pobreza. Antes livre e mais faminto, do que gordo mais cativo. Fim do poema. Fim de Poesias Infantis, de Olavo Bilac.